anualmente é realizada em Cássia, pela Sociedade São Vicente de Paulo, a Noite Italiana. A festa resgata a deliciosa culinária italiana com as suas tradicionais massas e quitutes. A decoração do ambiente mantém as cores da bandeira da Itália, e durante o evento, os participantes acompanham apresentações de dança típica. Tudo regado a trabalho voluntário e solidariedade, que contribui para a manutenção das atividades sociais da entidade. A Sociedade São Vicente de Paulo foi fundada em janeiro de 1943 e, atualmente, assiste a 58 idosos internos e 25 famílias, além de manter a Casa do Menor, fundada em dezembro de 1999. A instituição acolhe crianças de 6 a 12 anos na educação infantil e ensino fundamental, oriundas de famílias de baixa renda, com atendimento de cerca de 75 crianças nos horários de contraturnos, oferecendo reforço escolar, aulas de balé, esporte, artesanato, informática e capoeira. As crianças também recebem atendimento psicológico. O Lar São Vicente de Paulo é declarado de utilidade pública em âmbito municipal, estadual e federal. O evento Noite Italiana, além de fazer parte da cultura cassiense, contribui de forma decisiva com a manutenção do Lar dos Idosos em Cássia. Acompanhe os melhores momentos das últimas edições da tradicional Noite Italiana do Lar São Vicente de Paulo. Penso que um sonho così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare. Dipinto di blu, felice di stare lassù.
Thank you.